Como é que é, pessoal? Daqui é o Dr. Master e nós estamos aqui para mais um episódio de Nightmare House 2, pessoal. Este jogo de terror aqui no canal. E estamos aqui, pessoal, caídos neste buraco, como lembram-se. Estamos no capítulo 5, caímos neste buraco depois de vir do nível passado, do quarto nível, do quarto capítulo. E vamos ver o que é que vai poder acontecer. E antes de avançar, pessoal, quero dizer e quero-vos pedir um novo jogo de terror, mas em multiplayer, pessoal. Eu gostava de jogar com mais alguém este jogo assim. E estou aqui bastante assustado e não sei como é que eu vou sair daqui. Será que tenho que partir aquilo ou será que tenho que esperar por alguma coisa? Vamos lá avançar e, como eu já tinha dito, pessoal, se puderem fornecer aí, fornecer não, dizer aí um jogo de multiplayer deste género, força, digam aí, pessoal, para jogar com mais alguém. E foi a minha lanterna que foi abaixo e eu pensava que ia ser atacado. Medkit, boa, boa. Estão aqui umas ventes. Sai. Ui, está elétrico aqui, pessoal. Ai, sistema. Não há nada. Vou tentar não pisar aquilo. Será que é para entrar agora aqui? Ai. Isto é para partir? Ai, é para partir sim. Ui! Balas, pessoal. Balas. Ui, temos aquela MP5. Agora não me recordo se é MP5. Que é aquela arma que apanhámos há pouco. Tínhamos há pouco quando estávamos com os outros. Com as polícias! Por favor, não me ataquem, não me façam mal. Eu sou um rapaz bastante novo. Quem é que está aí ao fundo? Oi? Ai, não estou a ver nada, pessoal. Sei que tem que ir em direção à luz. Não estou a ver nada. Ai. Pirotécnico. Locker. Ah, sim, é o. Ah! Esqueleto! É o. Ai. Aquilo é o. É como foi a caixa onde se guarda estes os flares. Ai. Vou lá partir isto, pessoal. Sei que já que há alguma coisa. Não, não há. Estou a ficar preocupado. O que é isto aqui? Aqui não é nada. Estou ouvindo onde? Esta música está aqui. Pôr-me assim um pouco surdo. Eu não consigo ligar a minha. Vou tentar partir isto. Não parte? Porquê? Porquê é que não parte? Vou por onde? Por aqui. Ah, está por aqui. Talvez seja por aqui. Dá para ir por aqui. Boa. Vou salvar outro. Flare. Eu tinha aqui mais. Ah, consegui mais outro, consegui outro. Anda, flare. Anda. Ai daí, pega no flare. Ai, não devia ter desperdiçado os flares, pessoal. Tenho medo agora. Anda cá. O que é aqui? Estou a ouvir coisas. E não estou louco, pessoal. Eu sei que não estou louco, eu ouvi coisas. Isto é o que? O que é isto aqui? Estou a ser puxado. Pessoal? O que é isto? Um flare, ok, boa. Não estava a ser puxado, já não sei. Eu não sei o que é que estava a fazer, pessoal, estou a ficar louco. Vou levar outro flare destes. Ui, vou subir por aqui. Ui, cheguei aqui uma. O que é isto? Ok, ativei um botão. Não sei o que aconteceu. Mas já uma coisa está aqui! Um bicho! Ah! Morre! Um trabalhador, pessoal. Ou algo assim desse género. Um trabalhador, penso eu. Só por o meu flare aqui. Aqui ao fundo. Está aqui um bicho. Eu estou a ouvir bicho. Estão aqui! Morre! Por que é que ele não morre? Hã? Eu acho que havia outro, pessoal. Se eu não estou louco. Está fechada. Ok, então temos que ir por onde, pessoal? Começa a ficar. Ficar assim, um pouco assustado. Não muito, assim um pouco só assustado. Eu vou cair aqui. Não sei se será para cair, mas eu vou cair. Talvez seja, talvez não seja. Estou sendo perdido! Ah! Ai, morre! Eu não consigo, eu só não tenho lanterna, não estou a ver nada. Como é que eu saio daqui agora? Vou para onde, pessoal? Vou para onde? Não estou a ver nada, não estou a perceber nada. Preciso de uma lanterna, dê-me uma lanterna. Maldita escuridão. Ai. O que aconteceu aqui? Só eu não consigo ver nada, eu preciso de luz. Preciso de muita luz, eu não estou a perceber nada do que é que se passa aqui. Estou preso?
Não, eu não estou preso. Posso ir por aqui. Tenho que aproveitar estes pequenos raios de luz para ver alguma coisa. Ok, tentar ir por aqui. Ah, não estou a ver nada. Porque é que eu não tenho lanterna? O que é que aconteceu à minha lanterna? Já não consigo sair daqui. Ok, deixa-me perceber isto só. Esse tipo que está aqui. Isto não faz nada, ok. Se posso ir por aqui. Posso ir por aqui, sim. Deixa eu partir isto só, pode ser que encontre qualquer coisa útil. Não, ok, por aqui agora. Ah, é um bicho só! Ai! O bicho! Ai, morreu! Mas eu ouvi aqui uma porta a abrir! Porta! Ora, seja o que for! Eu vou usar mesmo aqui esta arma! Ah! Morre! Maldita! Ai, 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 ai,
Eu me matar ou eu me tipo sufocar com este, sei lá. Oh não, não quero mais para condutas, não. Chega de condutas, é sério, chega. Estou farto de condutas. Massa, não quer mais condutas. Uau, é só se. Ai. Oh, pessoal, quem se assustou com este esqueleto a mexer-se um pouco? Pá, diga aí, a sério. Este esqueleto foi um pouco assim para o arrepiante, digamos. Temos aqui este flare. Ainda não vou acender, vou só esperar para perceber o que é que vai acontecer aqui. Ok, vou ter que levar mesmo um flare comigo. Rápido, vamos ter que ser rápidos. Este flare brilha bastante, faz ver um pouco os olhos até. Oi? Ai, por aqui. Vou colocar este aqui. Vou já acender um novo. Ui. Ah! Ixi! Peço desculpa, pessoal. Peço desculpa se assisti alguém com o grito. Mas eu próprio considerei aquilo um monstro. Ok. Vamos acalmar, pessoal. Vamos só sentar melhor. Que eu acho que. Eu não fiz um risquinho na cueca. Não, não fiz. Mas pelo menos. Tirei a cadeira do sítio, mas já está tudo bem. Ah, ok, já estou falando novamente do helicóptero. Aquele doutor louco. Parece que, sei lá, quer-me ajudar, mas também não se mexe. Eu não sei o que quer dizer sobre ele. Ok. Aqui para a sala de rádio. Ok. Tudo bem. Cadeira de rodas. Tu já não me assustas. Ok, tudo bem. Sim. Não tenho que fazer nada, pois não? Não. Au! O que eu fiz? Estes bichos querem me atacar! Ai, isto não estava nada aqui. Nada disto estava aqui, pessoal. Nada. Ai, já abriu. Será que há pouco assustei, mas com razão? Eles são pequenos Herobrines, pessoal. Juro, aquilo são pequenos Herobrines. Olha, eles estão sempre a virar para mim. Vocês não passam de pequenos Herobrines, eu estou-vos a ver. Olha aqui mais um pequeno Herobrine destes. Oh, não, isto é um amigo, isto é um amigo. Amigo! Vou já tirar daí, deixa eu ver se esta porta abre, amigo. Tu não estás infectado, pois não? Olha aqui eu. Ué, vamos já entrar por aqui, pessoal. Rápido, vamos tentar salvá-lo. O que é que isto fez? Ah, boa, boa. Hã? Pessoal, eu estou louco. Está-se tudo a transformar nisto. Ai. Ui. Houve aqui muito sangue, pessoal. Vamos tentar correr por aqui. Correr não, go não, slow motion. Ah, ela está aqui, pessoal. Ela está aqui. Ela estava a comer, tipo, literalmente o meu colega, o meu amigo. Oi, tipo, nem uma arma tens, maldito. Ok, ele já foi, já era ele. Por isso, não vou perder muito tempo com ele. E este episódio também já está a ficar longo. Por isso, vou já matar este maldito. O que é que tu queres? Ah! Massa zarolho. Está aqui coisas no chão. Incluindo um flare. Vou acendê-lo só um pouco. Vou aqui aceso. E esta música, pessoal. A sério, digam só se não estão a gostar muito desta banda sonora. Aqui do jogo do Nightmare House 2. Está muito boa. Eu estou a amar cada bocadinho deste jogo. Cada parte desse sistema. Está um helicóptero aí. Ok, bora, bora. Não, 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 não. Este gajo é tão duro. Ele é duro, pessoal. Querido, pessoal, ele é muito duro de derrotar. Muito duro mesmo. Headshot. Não é fácil dar headshot neste jogo, pessoal. Vocês jogarem, acredito, não é nada fácil dar headshot aqui. Os não é preciso fazer nada aqui, não. Se continuar. Ai! Ah! Não! Não, o fim, o meu fim! Não tenho mais armas, pessoal! É oficial, não tenho mais armas! Ai, ai! Ai, consegui apanhar mais armas, mais balas, boa, pessoal! Foge, Dr. Master!
Está fechado. Está aberto. Boa, mais vida. Tenho aqui mais coisas no chão. Um flare, vou levá-lo aceso comigo. Ai, ainda bem que está sem flare, está tudo escuro cá em cima. Vou tentar ir para o topo, pessoal, para o topo. Rápido. Ah! Rápido. Será que é para partir isto? É. Vai, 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 master. Vou só colocar aqui a minha arma, que eu sei o que é que posso encontrar no outro lado. Ui, ui, está aqui na... já estou na ready room. Vou só fechar isto. Se aqueles pequenos aerobranhos... Ah! Agora vou por onde, pessoal? Aqui, ok. Aqui há faíscas. Está ali o gerador, algo assim. Será? Estou só a experimentar. Isto, sabe que isto é explosivo? Isto aqui... Isto não me parece tão, mas isto aqui vermelho parece talvez ser de gás. Está a tentar pô-lo aqui. E agora qual deles é que é? Ah, ok, é isto aqui. Ah! Tipo, como é que eu consigo... Ele não explode. Espera aí, mas será que... Só baixar aqui um pouco o volume da música, pessoal, assim, rapidamente. Não, não baixa, afinal, deixa, então, é só o volume do jogo, só para vocês não estarem a ouvir. Ok, já está melhor. Vamos só colocar isto aqui. Estamos... Na... Ai, ai, se fugir daqui. Será que temos de tirar, tipo, a cápsula? Ah, ok, ok, ok. Que burro, pessoal, que burro. Peço desculpa. Ai, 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 ai. Fui atingido, não foi? Sim, e agora? Sim, mas sai por onde? Boa, boa, posso ir por aqui. Foge, doctor! Ai, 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 ele veio, foi um... Queimadura. E fujo por onde? Fujo por onde? Ai, zombies! Não, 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 não! Sai daqui! Ah! Morri, morri, pessoal, morri, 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 morri. Morri, vou carregar de onde? Ok, posso continuar a fugir, pessoal, posso continuar. Minha fuga! Foge, doctor! Doctor Master, não! Foge, Master! E agora para onde? Vida, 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 vida! Vamos só pegar aqui na arma! Olha aqui, zombie! Tipo, não... Tipo, estão a morrer, zombie! Ninguém quer saber de ti! Ai, ai, ai! Vida, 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 vida! Que vida! Ok, é para trás! Mais vida! Mais vida! Estou um pouco perdido, pessoal, sinceramente. Acho que já tinha vindo por aqui, já vim por aqui. Tipo, morre. Ninguém quer saber de ti. Sai daqui. Estou em frente, quase que aposto. Aqui. Esta é uma cidade aqui. Tem, boa, boa. Vou traçar por aqui. Ah! Consegui saltar. Abre. Não! Fecharam as portas. O fogo vem aí, pessoal. Não dá para abrir. O fogo vem aí. Não, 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 não. Não, já fui. Adeus, Master. Ela vai me ajudar. Não sei se ela me quer ajudar, se ela me quer... Ah! Pronto. Ai, ela está aqui outra vez. Não, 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 não. Anda cá, anda cá, anda cá, anda cá. Agora vou-te apanhar. Eu vou ter que te apanhar num destes episódios. Tenho que saber se tu me queres mal, se tu me queres bem. Isto é a morgue. Onde os mortos ficam no hospital. Então tenho que ir para onde? Só ver esta porta aqui. Dá para abrir, dá. Isto é o raio-x. Isto continua a ser a morgue. Onde estão os cadáveres todos? Não, não, os cadáveres estão todos a sair daqui dentro de sacos. Quem está aqui é uma secretária? Ah, ela está aqui morta. Não! Ah! O que é isto? Visões. Cutscene, pessoal, cutscene. O amigo gosta de cutscenes. Aquilo é o médico da morgue? Estou a fazer autópsia aqui, em mim ou ela? É, ela está ali, pessoal, ela está ali. E agora? Novo capítulo! Ok, ok, este capítulo, pessoal, este capítulo foi bem grande. Espero que tenham gostado. Aqui já me deu mal um pouco um valente susto.
Ali atrás, quando caí de uma conduta, salvo erro, ou não caí, o chão partiu cego, foi para um grande susto. E espero que vocês também tenham apanhado bons sustos. Que esta série é a minha de série de terror e também quero ver se encontro uma multiplayer para jogar com os meus amigos. Por isso, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Se vocês puderem gostar e favoritar, ajuda bastante o canal. Se não és inscrito, inscreve-te para poder acompanhar todas as séries aqui presentes. Um grande abraço e até à próxima!